Sementes de Luz, Francisco Cândido Xavier, Carlos Bacelli. Semeadores. Amigo leitor, e disse Jesus, um semeador saiu a semear. Neste livro em que te ofertamos com alegria, os semeadores são os nossos irmãos da poesia. Cada trova lançada por eles ao solo de nossos corações é uma semente de luz. Lembranças da amizade. É isso aí, companheiro. A terra é um campo de brasas onde o homem sem dinheiro é o passarinho sem asas. Sinfonia Martins. Fala pouco onde estiveres, guarda o silêncio de sobra. Cachorro bom de tatu costuma morrer de cobra. Cornélio Pires. Não percas a paciência nas mágoas em que te cortas. Deus escreve tudo certo, às vezes por linhas tortas. Deraldo Neville. Se te deixarem na estrada, aprenda a seguir sozinho. Em qualquer parte da terra há trechos de mau caminho. Gil Amora. Entre as brigas de casais, não entres pelo que vejo. Há rixas do mar com a praia, mas quem paga é o caranguejo. José Lourenço. Foge de brindes e honras que alguém te dá ou te empresta. Quando a leitoa mais sofre, é sempre dia de festa. Lulu Parola. A pena em que não escreve, a lâmina que te corta. Pessoa em que te despreza, de perdê-lo pouco importa. João Moreira da Silva. Não reproves a moeda pelo valor em que contém. Dinheiro é bênção de Deus quando aplica no bem. Jovino Guedes. Nossos irmãos trovadores revelam em poesia quem vive além da morte na beleza da alegria. Alto de Souza. Rimário de Luz. Se desejas cooperar no trabalho de Jesus, não te des a censurar o peso da própria cruz. Cassimiro Cunha. Muita gente em que conheço deseja a felicidade, mas vestem sempre ao avesso o manto da caridade. Irtes Terezinha. A vida nos pede ação, aprendizado e suor. No livro da evolução saibamos isso de cor. Euricledes Formiga. Revolta não auxilia, desespero não convém. Aquele que em Deus confia nunca deserta do bem. Mei. Na terra o progresso avança e ensina-nos a vencer. Quem não luta, nada alcança. Quem não sabe, há de aprender. Pedro Silva. Esquece quem te agrediu e sustenta a própria paz. Aquele em que te feriu não sabe ainda o que faz. Áurea Celeste. Quem se julga experiente e em tudo quer opinar, quando o assunto se faz quente, nada viu ou quer falar. Cornélio Pires. Nunca digas em que não mudas o próprio modo de ser. Por mais tempo não te iludas, temos muito em que aprender. Lulu Parola. O lírio no Pantanal convida-nos a sentir que em tudo o bem vence o mal, louvando a vida a sorrir. Maria Dolores. Senhor Jesus, abençoe os que chorem sobre a terra. Amado Mestre, perdoa os que fomentam a guerra. Lúcio Mendonça. Em meio às lutas da vida, vejo e sinto a natureza, numa procura incontínua de perfeições e beleza. Alto de Souza. Senhor Jesus, abençoe os que chorem sobre a terra. Amado Mestre, perdoa os que fomentam a guerra. Lúcio Mendonça. Em meio às lutas da vida, vejo e sinto a natureza, numa procura incontida na perfeição e beleza. Alta de Souza. Ideias em trovas, lutas, incompreensão, espinho, sarcasmo, críticas a esmo. Por nos mostrar o caminho, Jesus padeceu o mesmo. Nossas mães. Ser mãe nas trilhas do mundo é ser o amor sem mudança, aflição em que não termina, mas nunca perde a esperança. Prisciliana de Almeida. Embora o homem aprove separações e desquites, ser mãe apesar de tudo é ser amor sem limites. Zalina Rolim. Toda mãe pede respeito, esteja como estiver. Maternidade na vida é a glória de ser mulher. Luísa Amélia. Atendendo à lei de Deus, quem tudo rege e domina,
Mulher, quando se faz mãe, é uma escultura divina, Maria Dolores. No jardim do dia a dia, mãe, a luz de doce encanto, é uma rosa de alegria toda orvalhada de pranto, Mei Mei. De tudo quanto conheço em centenas lembro esta, mãe é um tesouro sem preço que Deus cria e nos empresta, Silveira Carvalho. Minha mãe, eis o meu anjo de gestos lindos e eleitos, que sempre cobriu de flores os meus piores defeitos, Nilo Aparecido Pinto. Um dia vi a saudade, no auge do desconforto, em pobre mãe que beijava a face de um filho morto, Américo Falcão. Deus fez a primeira mãe, só de amor ela foi feita, quis fazer o homem igual, não mais achou a receita, Lucano Reis. Toda mãe por si conserva em traços de amor e luz, a humildade da Maria e a grandeza de Jesus, Alta de Souza. Painéis da vida. Disse-me um sábio do além, a luz divina da paz não brilha no que se tem, mas sim no bem que se faz. Reencarnação. Não te enganes, não te iludas, anoto o que eu escrevo aqui. Depois da morte é que a gente se conhece o que se fez de si. Cassimiro Cunha. Quem sabe compreender vive sempre mais feliz. Se sofre, nada reclama, se faz o bem, nada diz. Irtes Terezinha. Se todo mundo soubesse todo o bem que a dor nos traz, talvez a gente quisesse sofrer um pouquinho mais. Dalmo Florense. Se a calúnia te visita, não lhes emprestes teus ouvidos. Os que lembram do bem pelo mal são esquecidos. Jacques Aboab. Reencarnação. Eis a lei em que nos norteia o destino. Ninguém aprende a ser grande sem se tornar pequenino. Euricledes Formiga. Pelas veredas da vida, tantos espinhos achei, tanta gente vi chorando, que se sofro já não sei. Maria Dolores. Ontem verdugo implacável, terrível perseguidor, hoje doente na rua, estátua viva da dor. Jesus Gonçalves. Tudo aquilo em que fazemos, em qualquer tempo e lugar, é tudo quanto teremos na hora de precisar. Mei Mei. A humanidade quer paz, entendimento, união, mas o homem pouco faz em matéria de perdão. Pedro Silva. Se a verdade não for dita de forma calma e prudente, é uma voz em que acusa e grita arrasando com a gente. Clóvis Amorim. Se um dia a terra voltar, ei Senhor, do que me valho, peço-te alguém em que me eduque com muito amor e trabalho. Lúcio Mendonça. Quando venha o sofrimento, não te des a rebeldia, recorda depois da noite, brilhará um novo dia. Alta de Souza. Notas da saudade. Dizem que a crise do mundo, para os crentes e os ateus, significa no fundo, saudade imensa de Deus. Alta de Souza. Trovas da mediunidade. De tudo o que tenha visto, guardo este ensino profundo. Um médio sem Jesus Cristo é uma cobaia no mundo. Jacques Abod. Muita doença escravada de origem desconhecida é só ideia parada, mediunidade estúpida. Lulu Parola. Encontrei essa verdade na trilha de cantor. O médio sem caridade é um ninho de obsessor. Aderaldo Ferreira de Araújo. Servir é um diploma lindo em que todo médio alcança, mas muitos vivem pedindo água fresca e vida mansa. João Moreira da Silva. Uma rixa feita à pressa, uma intriga, um palavrão, uma queixa assim começa, a trama da obsessão. Antônio Vicentino. Ao verem que a mediunidade tem sempre pouco descanso, fugiu, viveu e morreu, na cadeira de balanço. Manuel Serrador. Na tarefa nobre e santa de instruir e consolar, há muito médium em que canta com vontade de chorar. Catulo da Paixão. Médium que larga o trabalho até em que a fé lhe extinga, pulando de galho em galho, é só conversa e mandinga. Cornélio Pires. Peão que serve na marra, caixinheiro com rispidez. Médio em que vive na farra, coitadinho deles três. Juvenal Galeno. Parece um diamante achado, o médio em plena ação,
mas deve ser lapidado a cortes de provação. Cassimiro Cunha. Mediunidade, no fundo, é o amor a crentes e ateu. Uma estrela sobre o mundo, trazendo a bênção de Deus. Raul Pederneiras. Rimário de luz. Se desejas cooperar no trabalho de Jesus, não te des a descensurar o peso da própria cruz. Cassimiro Cunha. Doutrina Consoladora. Em homenagem ao livro espírita, descendo em jorros de luz para toda a humanidade, o Espiritismo é Jesus revivenciando a verdade. Explicando qualquer dor da lei da reencarnação, é um grande consolador, fé em que nasce da razão. Doutrina bela e sublime em que no homem se descerra e o seu passado redime, na grande escola da terra. Precisamos ir à luta com garra e disciplina, entregando alma e conduta ao trabalho em que ilumina. Divulgar o livro nobre da mensagem que liberta é dar mais que o pão ao pobre, é apontar a estrada certa. Elevar a voz do bem, louvado a vida imortal, é compromisso de quem honra o seu próprio ideal. A paz é uma construção de luta de cada dia. Sem sementeiras no chão, não há meses de alegria. Ante o milênio terceiro, prossigamos sem decrescer. Cristo é sempre o companheiro, cumpramos nosso dever. Painéis da vida. Coração de quem perdoa, mesmo sendo rude e incréu, é um sinal de que a pessoa está a rumo ao céu. Ciro Silva. Na terra falou o amor. Segundo a filosofia, a felicidade é uma dor, disfarçada de alegria. Targélio Barreto. Frase feita em que me apanho, muitas vezes pensando nela, o amor tem sempre o tamanho do coração em que a revela. Múcio Teixeira. Afeição em que não se amplia vivendo de posse escrava, quando acho o que queria, não tenho o que desejava. Lírio Barreto. Pensamento em que nos chama a viver na lei do bem, sem ter o que mais se ama, que se ama o que se tem. Ornando Candelário Irmão. Se a ofensa de alguém te alcança, atirando-te ao desdém, eis o melhor da vingança responder fazendo bem. Jovino Guedes. Lutar, chorar e sofrer, entre os estudos em que anotas, ensinam como vencer no trânsito das derrotas. Lourenço Prado. Por mais que alguém se regale na rede vistosa e rica, a vida somente vale pelo bem que a pratica. Pedro Silva. Tinha sítio às dezenas. Nossos amigos Joaquim Serra depois contentou-se apenas com 7 palmos de terra. Cornélio Pires. Casamento é uma oferenda do céu em que o amor afaga. O filho é imposto de renda em que a vida inteira se paga. Lulu Parola. Disse-me um sábio do além, a luz divina da paz não brilha no que se tem, mas sim no bem que se faz. Fidelis Alves. Nossas mães, toda mãe por si conversa em traços de amor e de luz. A humanidade de Maria e a grandeza de Jesus. Alta de Souza. Caridade e dever. A caridade é dever nada mais em que obrigação. Puro amor em movimento nas forças do coração. Quem serve no bem de todos, trabalhando sem cansaço, segue a trilha do mestre lado a lado, passo a passo. No socorro aos semelhantes, ouço em mim serena voz. O que fazemos aos outros, estamos fazendo a nós. O bem é a fonte de luz inesgotável e pura, iluminando os caminhos e os sonhos da criatura. Caridade, pão e remédio, agasalho, moradia, sua presença no mundo é a presença da alegria. Sofrimento, desencanto, tristeza, mágoa, pesar, para todos esses males o remédio é trabalhar. A caridade não tem qualquer cor religiosa e de todas as virtudes é a mais brilhante e formosa. Quem não busca as recompensas fazendo bem por dever, na terra será feliz, como o quanto pode ser. A caridade é por vez alegria, dor e luz, lembrando Cristo e entendendo braços abertos na cruz. Vida e alegria. Se queres fazer o bem, não perguntes como e quando. Haja o que houver em caminho, continue trabalhando. Moisés Maia. Do que tenhas para dar a penúria em que te espia, não te esqueças de ajuntar a dádiva da alegria. Toninho Bittercourt. Fala palavras risonhas, tocadas de amor e de fé. Ninguém te pede lhe ponhas espinhos ou calo no pé. João Moreira da Silva. Dedica-te à distração tanto quanto isso te agrade.
mas foge da tentação em que a treva não tem idade. Borris Freire. A noite mais nebulosa para montar a alegria atinge o céu em cor-de-rosa, louvando o nascer do dia. Mei. Toda prova sem sentido se sofres, trabalha e espera. O tempo, quando perdido, nunca mais se recupera. Marcelo Gama. Cala queixa ou desengano, mesmo sendo acidentais, que todo o caminho humano já tem tristeza demais. Sabino Batista. Futura mágoa terrena, se a conhece, silencia. Se contar valesse a pena, Deus mesmo nos contaria. Lopes Silva. Notícia curta em que entendo, na estrada nova em que ando, a vida vai escrevendo o que o céu lhe vai ditando. Lourenço Prado. Que toda a gente recorde quando padeceu ou se cansa. A lei de Deus recomenda em que não se perca a esperança. Mariana Luz. Nesta noite, o frio é a prova. Sala amiga, hoje te deixo, não sei fazer qualquer trova. Tremendo e batendo o queixo. Cornélio Pires. Noite fria, a suportá-la digo adeus aos trovadores. Já fugiram nesta sala os próprios obsessores. Lulu Parola. As trovas dos poetas Cornélio Pires e Lulu Parola se referem à noite de 5 de junho de 1982, que na cidade de Uberaba, Minas Gerais, se apresentava como temperatura vizinha no gelo. Nota do médium. Doutrina consoladora, descendo em jorros de luz para toda a humanidade. O Espiritismo é Jesus revivenciando a verdade. Euricledes Formiga. Lições da vida. Em questão de disciplina, meditemos na grandeza das lições em que nos oferta o livro da natureza. Primeiro é o mato bravo, em que a enxada deve capir, depois de semente o fruto, messe de luz do porvir. O barro feio e disforme, se trabalhando na brasa, faz-lhe o sublime ornato em que nos enriquece a casa. Na roseira, todos os espinhos um dia desponta a flor, o espinho lembra degrau da imensa escada do amor. Na escuridão do subsolo, em anônimo grotão, o tempo faz o diamante numa lasca de carvão. A fonte corre cantando na nascente para o mar, serve a luta no percurso para se pura ao chegar. Humilhações? Não te importes com o que muita gente diz, árvore quando podada mais força tem na raiz. Calúnia que alguém te faça? O lírio é a paz e perfume, um prodígio de beleza em que às vezes cresce no estrume. Do que plantares na vida, seja no bem ou no mal, surgirão celeiros fartos no fundo do teu quintal. No que se refere à dor, a verdade é apenas uma. Quem se atira na revolta não melhora em coisa alguma. Notas da terra mesmo. Achei em folha esquecida esta nota singular. Nunca reclames da vida o que não deves gastar. Silvio Fontoura. Acalma-te, serve e abranda, a vida, a voz e o caminho. Quem pede como quem manda costuma ficar sozinho. Josué Romano. Vida incessante na festa, de ideia vagando à toa, não dá camiseta em que presta, melado demais enjoa. José Patrício. Nos longos tratos da vida há muita espécie de furto. Exemplo, a fala comprida arrasta serviço curto. Manuel Serrador. Conselhos dou às dezenas com juízo ou sem juízo, mas notem que indico apenas aquilo em que mais preciso. Quintino Cunha. Quem controla a boca não cai nas tricas do mundo. Não há saco sobre a terra em que se encha pelo fundo. Lulu Parola. Prender e tiranizar, há nisso ilusões em bando. Ninguém pode encarcerar o dia que vai passando. Silveira Carvalho. Aviso de grande além dos mais sábios que se dão. A fim de fazer o bem, não percas a ocasião. Deraldo Deville. Dizem que o sexo agora tem a liberdade isoneira, mas nos jornais toda hora é só balanço e peixeira. Leandro Gomes de Barros. Quando Deus te der trabalho em que a aprovação não te ofenda, a cana só faz açúcar apertada na moeda. Pedro Donato da Cunha. Rimário de Luz. Senhor Jesus, abençoe os que chorem sobre a terra. Amado Mestre, perdoa os que fomentam a guerra. Lúcio Mendonça. Ideias em trovas. A fortuna em que incentiva o crescimento do bem é mensagem de fé viva que não despreza ninguém. Cassimiro Cunha. O dinheiro vem de Deus, no homem cresce a ambição em que envolvia os deveres seus caindo na obsessão. Pedro Silva. Muita gente quer serviço afirmado estar com pressa, mas se surge o compromisso no próprio tempo tropeça. Cornélio Pires. Não te esqueça a vida fora, se cooperar com Jesus, auxiliando a quem chora a levar a própria cruz.
Clóvis Amorim. A doença de Cabral, esposo de Dona Cissa, resumia-se no mal conhecido por preguiça, Lulu Parola. Ciúmes, inveja e paixão, inquilinos seculares que moram no coração e arrastam tantos lares. Boris Freire. Quem deseja o bem servir não carece de dinheiro, basta que saiba sorrir e ser leal companheiro. Euricledes Formiga. Se desejares superar todas as mágoas e dores, é preciso semear bondade por onde fores. Emílio Menezes. Não te queixas, alma boa, de disciplina e trabalho. Aço não se aperfeiçoa longe da forja e do malho. Bermiro Braga. A fortuna moedada que se recebe de herança, se não for bem aplicada, é um brinquedo de criança. Juvenal Galeno. Popular filosofia registro aqui nessa trova. Em quem sabe ter alegria é a vida em que se renova. Catulo de Paixão. Verdade em que me aprofundo, a lei de Deus nos escolta. O que fizermos no mundo recebemos de volta. Raul Pederneiras. Para agir na caridade atende a justa ciência. Gramas de boa vontade é quilos de paciência. Dalmo Florense. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Quem vive ao seu amor, de que mais precisará? José da Luz. Luta, incompreensão, espinhos, sarcasmos, críticas e esmos, por nos mostrar o caminho Jesus padeceu o mesmo. Jacques Aboad. Trovas da mediunidade, de tudo que tenha visto, guarda esse ensino profundo. O médio sem Jesus Cristo é uma cobaia no mundo. Jacques Aboad. Notas da saudade. Saudade em que não se dosa e excede em toda a linha é saudade dolorosa de saudade que se tinha. Nilo Aparecido Pinto. Saudade depois da morte é a dor em que nos aguilhoa ao ver a pessoa amada em busca de outra pessoa. Silveira Carvalho. Muita aflição em que já vi neste conflito se escora por fora. O desejo ri, por dentro a saudade chora. Lucano Reis. Na esfera dos corações temos por uma norma comum inúmeras ligações, mas amor só tem em um. Jovino Guedes. Quem ama perante a morte, na união em que se desata, ensina sempre a quem fica que a saudade também mata. Manuel Serrador. Criança de tenra idade, quando morre tal qual é, cria um jardim de saudade para o cultivo da fé. Meimei. Mãe que chora um filho morto nos mais íntimos refolhos e a face do desconforto com duas fontes nos olhos. Mariana Luz. Nem todos sentem saudade. Exemplo, Adão com Bica. No funeral da mulher, já paquerava a Ninica. Cornélio Pires. Encontro nos desencontros, provação da finalidade. Quem a carrega é quem sabe quando dói uma saudade. Luiz de Oliveira. Dizem que a crise no mundo para os crentes e os ateus significa no fundo saudade imensa de Deus. Alta de Souza. Trovas da mediunidade, muita doença escravada. De origem desconhecida é só ideia parada. Mediunidade entupida. Lulu Parola. Rimas do bem. Ante os espessos da vida, não pares de trabalhar. Quem persevera descobre a ciência de chegar. Cassimiro Cunha. Oferta o melhor de ti na sementeira do bem. Quem pensa somente em si nunca chega a ser alguém. Euricledes Formiga. Quero ser muito feliz, dizia o custódio aos brandos, mas ficava só na dele, trazendo os braços cruzados. Cornélio Pires. Não te permitas cair em pessimismo e descrença. Ninguém sabe se tem fé se a luta não for intensa. Pedro Silva. O servidor de Jesus desconhece a solidão. O bem que pratica é a luz em que lhe aquece o coração. Meimei. A inteligência tutela o progresso nos teus passos, mas nada conseguiria sem um concurso nos braços. Juvenal Galeno. Quando o grande sofrimento trabalhava-me em cinzel, embora o pranto sorria, guardava em concha de fel. Irtes Terezinha. Na vida de quanto sei, apenas anoto isso, nada em que pode afastar do amparo de Jesus Cristo. Aure Celeste. Auxilia-me, Senhor, a seguir em trilho estreito, resgatando em paz e amor as dívidas em que haja feito. Alto de Souza. Citações da família. Grande conquista na vida, ser onde a dor se extravasa, pessoa sempre querida por dentro da própria casa. Raul Pederneiras. O mundo é gleba do homem, onde ele inventa o que quer. O lar é obra de Deus no coração da mulher. Noel de Carvalho. Família é um reino de mimos, antes de provas severas. É o grupo em que redimimos nossas faltas de outras eras. Jesus Gonçalves. Ele mesmo quebrou lanças, quis família, tinha fé. Depois de 5 crianças, o coitado deu no pé. Cornélio Pires. Lar de luxo, lar singelo. Furna, choça ou barracão.
O lar é o ponto mais belo na lei da reencarnação, Lourenço Prado. Lar é o recanto em que abriga o afeto por doce chama, onde se xinga e se briga e aonde a pessoa mais ama, João Moreira da Silva. Por mais que alguém se contriste no além, sentindo saudade, no além o lar existe sob a lei da afinidade, Silvio Foltura. O que mais mostra o passado em que se tem de vida em vida é ver o ódio guardado numa pessoa querida, Múcio Teixeira. Inimigos reencarnados quando irmãos, há lutas estranhas, assim que um deles se altera tanto bate como apanha, Silvio Gato. Aquele em que ama aos seus mesmos que algum se desgrade é alto servo de Deus no campo da humanidade, Meimei. Amor e vida. Muita sementeira esquecida em simples trato de chão transforma os charcos na vida em flor, alegria e pão. Quem sente amor não reclama privilégios para si, quanto mais sofre, mais ama, quanto mais chora, mais ri. Quem sabe renunciar fazendo feliz alguém, por si já sabe olvidar mais mágoas em que a vida tem. Amor real e profundo dos sonhos e anseios meus, só mesmo existe no mundo no coração em que é de Deus. Amor não é fanatismo, ciúmes, inveja e paixão. Amor é a luz divina por dentro do coração. Amor de mãe, poesia inspirada, terna e pura, que o Senhor criou um dia pensando em nossa aventura. Vive, trabalha e abençoa. Quem a treva jamais te vença, quem ama sempre perdoa a dor de qualquer ofensa. Na terra, o amor é assim, uma estrela em doce luz que brilha no início ao fim e se consome na cruz. Justiça aponta a verdade, sem segredos e sem véus, mas somente a caridade sabe o caminho dos céus.